Hoje é 2, né, Nenê? 2 do 10. Pirata na pegada. Aqui é assim, ó. Quando pega. Olha, Nenê. Eu tava dizendo você que tava pego, rapaz. Você disse que não. Você que não tava, não. É, deixar uma horinha, né? Fazer a presa. Aqui vai Pajário de Canudo. Nenê que tá aqui comigo. Pra Aldo Gaturama. Diego Moraes, Fabrício, Mistinha, Irã, o dono do galo Tiririca, e o Tucacho, para pouco dos touro, pirata na pegada. Olha aí, aqui não é estranho não, é diferente. Deixa eu tirar do bico, tá, neném, para não judiar. Ou deixa uma horinha, deixa uma horinha. Deixa uma horinha para ele firmar a presa, que esse cabeça... Esse cabeça é meio nojento. Aqui, pra... Deixa eu ver outro aqui. Mas... O meu amigo Adriano. Adriano de Itabira. Nego de Belmonte. Aqui é assim, nego. Sentou, fez raiva. É só alegria. Vou deixar mais um pedacinho. Esse galo é nojento, viu? Esse galo é nojento. 2 de manhã cedo que a gente peleja. Já é quase 9 horas. Mas aqui é assim. Valeu, garoto. Tá valendo, piratão.